O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, alguém aproximou-se de Jesus e disse: Mestre, o que devo fazer de bom para possuir a vida eterna? Jesus respondeu: Por que tu me perguntas sobre o que é bom? Um só é bom. Se tu queres entrar na vida, observa os mandamentos. O homem perguntou: Quais mandamentos? Jesus respondeu: Não matarás, não cometerás adultério, não roubarás, não levantarás falso testemunho, honra teu pai e tua mãe, e ama teu próximo como a ti mesmo. O jovem disse a Jesus: Tenho observado todas essas coisas. O que ainda me falta? Jesus respondeu: Se tu queres ser perfeito, vai, vende tudo o que tens, dá o dinheiro aos pobres, e terás um tesouro no céu. Depois vem e segue-me. Quando ouviu isso, o jovem foi embora cheio de tristeza, porque era muito rico. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Dentro de cada um de nós há um profundo desejo de eternidade e de crescimento que só poderá ser saciado quando nos despojarmos de tudo o que nos amarra, nos prende e nos escraviza. Neste Evangelho, Jesus nos apresenta três degraus crescentes para que possamos perseguir esse desejo e atingir a perfeição. Cumprir com os mandamentos que nos são dados para que tenhamos aqui uma vida feliz. Despojarmos-nos dos bens para dá-los aos pobres, desapegando-nos de tudo o que nos prende aqui na terra em favor de alguém. E finalmente segui-lo, aderindo ao seu projeto de salvação. Assim é que caminhamos em busca da perfeição e depositamos um tesouro no céu. É um itinerário natural. Todas as nossas ações devem ter um motivo e uma razão de ser em Jesus. Crer nele e seguir a sua lei são o passaporte que nos levará a uma vida plena na casa do Pai. Quando buscamos a santidade, nós nunca estamos satisfeitos com o que somos. Assim sendo, não nos basta cumprir apenas as regras, pois a nossa alma anseia muito mais do que observar leis ou regras. Fomos criados conforme a imagem e semelhança de Deus, que é perfeito, e perseguimos o estado da perfeição. Jesus é afirmativo e nos avisa: Não chegaremos ao céu pelo que fizermos de bom. Só Deus é bom, porém o homem persegue essa semelhança, que está impresso no seu coração. A vida eterna começa aqui e atingir a perfeição do céu significa estar em perene comunhão completa com Deus, Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Portanto, veja o que falta na sua vida para alcançar a graça eterna. Um santo dia a você, meus irmãos. Fiquemos na paz do Senhor Jesus. Olá, meus irmãos e minhas irmãs. Convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.